Semana que vem, Vaquejane com razão, Paxil, Bezerra de Melo, vai Vitor, que eu tô levando o Ardo. Desce Vitor, vem do Ardo, vai Vitor, retorno. Bora ver de via 258, vem. E o Volandinha, dupla do Brejo Santo, vem logo depois, deixa passar Diego. Diego Delizia que autorizou, já perde a bonificação aí, Vitor. Perde a bonificação do Bonho Bem, deixa passar agora, Diego. Uma vez, pode mais girar não, Diego. Autorizou, veja a parte dessa, trabalha, vai Vitor Catolé, vem Gil Valandinho. Doutor Jantel, você trabalha, vem na casa dele, passa a volta, aperta, confere, não, vai 210, trabalha Vitor. Vem Gil Valandinho. Ana do Carmo, curtindo a gente aí pelo portal do Aquino. Diretamente do Conjunto Santarém, Natal, capital. Vitor Catolé, Jantel, você trabalha, vai na cara do boi, deu pra ele Nova Cruz. Ele tranca na potência da mão, canhote, o boi resiste à força do vaqueiro cai. Separa da boiada, valeu boi. De Baiano, barraco. A Duda Sete, dia de Elisiano, já três já passa Vitor Catolé, estamos ao vivo aí pelo portal do Aquino, meus internautas. Vaquejada milionária, trabalha Vitor, dupla de Nova Cruz, Rio Grande do Norte, cidade, ganhando o agreste, vai Vitor Catolé. A tudo certo, é dois para Jotrizou, vai Vitor Catolé, passa uma volta, peça, confere no dessa 210, trabalha Vitor. Vão correndo aí, que me vê, trabalha Vitor Catolé, tranca na canhota e o boi desequilíbrio cai. Para essa boiada, valeu boi.